Salve, salve, galera! Como vocês estão? Desejo que bem. Seja bem-vindo para mais um episódio Review Tech de hoje. E hoje a gente faz o review da lente Pentax 110, alto 110, 18mm 2.8. Uma lente que é muito engraçada, muito estranha, curiosa e diferente. Ela é uma lente que antigamente era usada numa das câmeras da Pentax Auto 110, uma câmera que na época era considerada uma das menores câmeras do mundo, sendo assim considerada também como uma câmera espiã. E aqui está ela, galera, olha isso. E essa é a lente. E essa é a câmera. Olha o tamanho dessa câmera, galera, comparada a essa outra câmera. Isso porque ela tá com gripe, né? Se a gente tirar o gripe, ela fica menor ainda, cara. Espia, se liga nisso, galera. Muito comédia, né? Nem sei se pega ainda isso aqui, né? Deve pegar, mas não deve ter filme pra isso hoje em dia. Olha o tamanho dessa lente, é muito pequena. Comparada a um isqueiro Zippo, lançada em 1978, o que que acontecia nessa época? Vamos ver. Você é burro, cara, que loucura. Como você é burro? Que coisa absurda. Este é o lava-louça super concentrado que a senhora encontra à venda por aí. Ele é ótimo. Ele lava e tem gordura. A Vandera começa realmente a perceber coisas chamado mundo real, não é? In Japan, land of cameras, one company has consistently made some of the biggest innovations and some of the smallest. Then, this one, of course, this one has the lenses. E a câmera vinha com as opções de lentes intercambiáveis, né? Essa de 18mm 2.8, todas elas são lentes fixas com abertura fixa também. Então, essa daqui é 2.8, ela vai ser sempre 2.8. Não tem como você modificar isso nem na câmera, nem na lente. Apenas o foco. E ela vinha com as lentes intercambiáveis de 18mm, 50mm, 70mm e 24mm. Isso dando o fator crop de 5.7. Então, se você usa, por exemplo, essa 18mm 2.8 na sua câmera full frame, no formato, né, naquele formato 35mm, ela fica equivalente a 36mm. Então essa de 18mm fica equivalente a 16mm, a 50mm equivale a 100mm, a 70mm equivale a 140mm e a 24mm equivale mais ou menos 70mm, acho, por aí. Você pode usar filtros ND nelas, com aqueles tipos de step up e step down, né, que você consegue usar filtro maior, mas com um adaptadorzinho para lentes menores, né? Então a 18mm seria filtro de 30,5mm, a 24mm seria 25,5mm o filtro, a lente 50mm seria um filtro de 37,5mm e a de 70mm seria um filtro de 49mm. E eu achei tão bacana, tão minimalista, né, essa lente, porque primeiro que ela é feita total de plástico, mas não parece ser aquele plástico barato, sabe? Aquele plástico que vai resistir, e tanto é que resistiu que hoje ainda ela tá aqui, a lente, depois de, né, várias décadas. E o foco também é super suave, macio, e eu tô me divertindo muito com ela, usando ela na minha câmera Sony A7 III. E como que é possível usar, né, uma lente de tantas décadas atrás e de um formato tão pequeno numa câmera Sony A7 III, né, usando a lente dessa nessa câmera. Simplesmente tem um adaptador, que é esse daqui, que é esse adaptador aqui, ó, que é o adaptador Pentax 110 para Next, que é para Sony, né? Você simplesmente põe ele aqui, encaixa certinho
E aí, esse mount aqui a gente põe direto na câmera. E é isso aí, galera. É assim que ela fica na sua câmera. Super pequena, né? Diferente. Vamos ver e qual o resultado delas. Eu vou mostrar para vocês na prática agora, a parte de foto e a parte de vídeo. Eu não peguei ela pensando na foto e sim muito mais no vídeo, né? Que eu acho que pode dar uma característica diferente. E tem diferenças quando você usa ela no modo cropado, APS-C, você não vai ter nenhuma vinheta em volta. E quando você usa no modo full frame, você vai ter a vinheta em volta aparecendo do Looney Tunes. E não se deixe enganar pelo material que ela é feita, né? Que ela é de plástico, mas é um plástico que foi feito há 30, 40 anos atrás e ainda hoje funciona otimamente bem. É diferente dos plásticos de hoje em dia. Então, não se deixe enganar pela aparência. Ela pode trazer ótimos vídeos que você pode se divertir bastante criando composições diferentes. Vamos ver. E é isso aí, galera. Vamos testar ela na prática agora. Vou fazer aqui um exemplo de vídeo para vocês poderem ver o vídeo, como ele fica com essa vinheta em volta. Deixa eu tentar chegar mais próximo, encontrar a luz aqui. É um lugar lindo. E assim fica no modo full APS-C. No APS-C não aparece as vinhetas. Já no full frame aparece. Cadê o pico-pico? Cadê o pico-pico, Logan? Fazer umas fotinhas. Cadê o pico-pico? Cadê o pico-pico? Fazer um focus magnificado, que ele ajuda a fazer o foco certinho.
você encontra esse tipo de lente? Eu acabei encontrando ela no Mercado Livre, mas você pode encontrar também no eBay tranquilamente. Elas são um pouco raras, não, normalmente não se encontra tanto delas, e normalmente você encontra elas mais junto com a câmera, né? Elas vêm normalmente junto com a câmera, com outras lentes, e aí você tem até às vezes um valor mais barato pagando nela com a câmera do que só a lente, entende? Mas mesmo assim tem preços variados, né? Eu consegui ela por volta de R$100 pela câmera e a lente. Mas tem anúncios de gente vendendo a R$1.000, R$2.000 para mais, tá ligado? E também tem gente vendendo mais barato. É só você procurar e uma hora você vai encontrar ou no Mercado Livre ou no eBay, beleza? E o adaptadorzinho também foi coisa no eBay de coisa de $10, alguma coisa bem barata. E é isso aí, galera. Muito obrigado pela sua presença única por aqui. Assim foram as fotos e vídeos com essa lente Pentax Alto 110 18mm 2.8. Espero que vocês tenham gostado, tenha te ajudado de alguma forma, esclarecer suas dúvidas. Caso tenha outras dúvidas, deixa na descrição lá embaixo. Lembre de se inscrever no canal para novos conteúdos, deixar seu like, continue criando e se lembre, você é demais, brother. E a gente se vê na próxima, beleza? Até mais.